O Centro Cultural de Mirandela recebeu as crianças do município para assistirem a uma história natalícia e a um espetáculo de magia. A iniciativa, organizada pela Câmara Municipal de Mirandela, tem o objetivo de proporcionar aos alunos do pré-escolar e do primeiro ciclo uma atividade diferente sobre o Natal. O dia de hoje fica marcado, quer pelo Pai Natal Verde, que é uma história, digamos que sensibiliza para as questões ambientais, e para um momento mais descontraído, um momento de magia com os mais pequeninos. Isto faz parte do nosso bloco de oferta da Câmara Municipal em relação às atividades que as crianças podem usufruir durante o período festivo e de férias de Natal. A história apresentada tinha como objetivo consciencializar os mais pequenos sobre a importância da reciclagem e o cuidado a ter com o meio ambiente. Para as crianças terem uma maior consciência, quer do meio ambiente, principalmente deste Pai Natal Verde ecológico, que é para começar desde pequeninos a terem uma consciência ambiental, a saberem o que é que podem fazer para melhorarmos o nosso meio ambiente, como a reciclagem, começarem a ouvir em reciclagem, nos 3 R's, não é? Reduzir, reutilizar e reciclar. E então é um bocadinho por aí que principalmente este projeto do Pai Natal Verde foi conseguido. Os miúdos já têm algumas noções, bastantes noções, e quando não têm, aprendem, não é? Nós fazemos sempre uma atividade após o contar a história, e portanto o feedback tem sido muito, muito bom, muito positivo, porque os miúdos interagem muito, e é muito gratificante ver que eles já têm um bocadinho essa consciência ambiental. E como não existe Natal sem magia, um espetáculo de ilusionismo não podia faltar nesta altura do ano, diferenciando-se dos habituais espetáculos pelos truques apresentados. E temos muito gosto de fazer isto e muita prática, com cenários diferentes, com músicas diferentes, que é um espetáculo de magia completamente diferente, fazem outros mágicos. O nosso espetáculo tem cenários, como vocês viram, tem sons, tem músicas, tem histórias, e as crianças adoram, e os adultos também. E temos outro espetáculo, que é o Natal da Avó Augusta, que conta a história de como é que a minha avó preparava a noite consoada, que é um espetáculo muito didático, muito, muito bonito, com cenários completamente diferentes. Mas eu adotei fazer magia para crianças porque é magia diferente, é magia... Não tem cartas, não é raro fazer truques com cartas, é raro fazer truques que metam assim coisas esquisitas, porque acho que isto que é mais divertido, nomeadamente divertir os miúdos, porque os miúdos são o nosso futuro. As crianças parecem ter percebido a mensagem transmitida sobre o meio ambiente e não deixaram de estar atentas ao espetáculo de magia. O que é que achas do meio ambiente? Temos que respeitá-lo e é muito giro. E o que é que achaste da magia? Boa. Na iniciativa esteve ainda presente o Pai Natal, de quem as crianças puderam receber algumas guloseimas.